Olá, pessoal! Na videoaula de hoje, como você viu na nossa introdução, nós vamos fazer os Minions. Muito fofinhos, né? As crianças adoram e eu confesso para você que eu amo. Esses dias estava só eu e meu marido e a gente estava vendo os Minions. São muito engraçadinhos. Você vai precisar dessa pecinha aqui de corda. Quando eu fiz o vídeo das bolsinhas, eu expliquei que o link estava na descrição do vídeo. Muita gente não viu, passou direto, não sei se pula, o que que acontece. Então, eu vou colocar aqui, ó, link na descrição. Você vai encontrar na Leilarte, estou deixando abaixo, tanto o link da loja, como o link direto para essas pecinhas, tá bom? Se por um acaso você está vendo esse vídeo no momento que teve um esgotamento lá do estoque, entra em contato através do WhatsApp com a loja e aí você pergunta lá quando é que vai voltar, porque eu realmente não sei sobre o estoque da loja, tá bom? Pecinha muito legal, tá? Que dá pra gente fazer infinitas coisas e aqui a gente vai fazer os Minions como você já viu, tá bom? O material que a gente vai usar, eu estou usando o fio Charme, mas os meus fios, eles estão assim, ó. As cores que a gente vai usar estão no final. Então, não sei as cores, mas a gente vai usar o amarelo, esse amarelo vivo, né? Bem fácil de achar lá, faz uma pesquisa. O azul royal e o preto somente, tá bom? O resto do material você encontra tudo na Leilarte. Então, a gente vai fazer aqui os três Minions mais famosos, o Bob, o Stuart e o Kevin, mega fofinhos. Como eles são variações das receitas, a gente vai começar pelo Bob, tá? E aí eu vou deixar na tela as alterações necessárias para você fazer o Kevin e o Stuart, tá legal? É bastante simples, tá? Não tem nem como se perder. Então vamos lá, olha. A gente vai iniciar aqui com um anel mágico, 6 pontos. Na próxima carreira, a gente vai fazer 6 aumentos. Na próxima carreira, 1 ponto e 1 aumento a volta toda. Na próxima carreira aqui, a gente vai fazer, presta atenção, 5 pontos e 1 aumento a volta toda, tá? Aí não se fixa ali naquela tendência da gente fazer 2 pontos e 1 aumento, porque não vai dar certo, tá? Falar em dar certo, esse padrãozinho aqui eu fiz para fios com tex de 370, 375 aproximado. Então, se você não tem esse fio aqui, opta por pegar um outro semelhante, tá? Pode mudar para amigurumi, eu não aconselharia. Vai ficar muito grande para encaixar na base. No entanto, várias pessoas, eu conheço muitas pessoas que trabalham com fio amigurumi e agulha 2. Se esse for o seu caso, tenta aí, tá bom? Aí, nesse caso, você vai ter que desenvolver o padrão até o final, até aqui, ó, até a base dele mesmo, porque ele tem que caber aqui, então você vai ter que seguir com ele adiante, tá? Não basta fazer e encaixar aqui, ó, tá grande, não deu certo, não. Tá vendo? Aqui mesmo já tá grande com esse fio, mas vai dar certo. Terminando a carreira de 5 pontos e 1 aumento, a gente vai colocar aqui um marcador na última carreira que a gente fez. E a partir daqui, a gente vai fazer 6 carreiras com 21 pontos. E é aqui que tem a diferença entre eles. Estou colocando aqui na telinha a quantidade de carreiras que você vai fazer para cada personagem, tá bom? Então, vamos fazer aqui as nossas carreiras e eu te encontro mais adiante. Bom, e agora feito a sua quantidade de carreiras aí, de acordo com o personagem que você tá fazendo, a gente vai trocar de cor. Que o finzinho tá sempre dando uns nó, né? Eu não tenho muita paciência para isso. Eu vou cortar aqui mesmo, pronto. Depois eu desmancho ele e reaproveito no próximo aí. Então, aqui a gente vai fazer o seguinte, olha, dobra o fio,
Antes de terminar, último ponto amarelo, a gente coloca aqui o azul, puxadinha no amarelo. E daí a gente vai fazer uma carreira, só puxar isso aqui, né? A gente vai fazer uma carreira aqui de pontos baixíssimos. Aí nos primeiros, não aperta não, tá? Deixa ele mais folgadinho. Nos primeiros eu vou trazendo ele junto, os dois fiozinhos juntos aqui, ó, que é já pra fazer o arremate. Aí fiz isso em três e agora sim eu vou cortar o amarelo. Esse aqui vai ficar aqui pra dentro. E eu vou continuar fazendo aqui. Ah, ponto baixo, baixíssimo, pela alcinha de trás, tá bom? Então, prontinho. A gente tem aqui 21 pontos baixíssimos. Agora, também pegando pela alcinha de trás, a gente vai pegar aqui, ó, a alcinha de trás do azul e já pega o amarelinho lá atrás, tá? A gente vai fazer uma carreira com pontos baixos, 21 pontos baixos. E prontinho, tá? Bom, agora a gente vai começar a modificar só um pouquinho nessa carreira aqui. A gente vai fazer o seguinte, virar o trabalho e fazer aqui, ó, 21 pontos. A gente vai fazer uma carreira virando o trabalho, tá bom? Olha, me desculpe, eu falei 21 pontos, mas é 20, tá? Vai fazer 20 e uma correntinha, tá legal? E aí, a gente vem aqui nesse primeiro que a gente fez. Fecha aqui com pontos baixíssimos. Pontos baixíssimos? Não, um ponto baixíssimo. Vira o trabalho aqui, vai fazer uma correntinha. Na correntinha, você faz um ponto baixo. E depois, você vai seguir aqui e dessa vez, sim, fazendo 21 pontos baixos. E aqui, então, a gente vai fechar também com um ponto baixíssimo. Ou, se você quiser, corta o fio para fazer o acabamento com agulha. Passa o fiozinho para dentro para sumir. E essa etapa está pronta. Essa aqui que é o corpo mais o macacãozinho, tá bom? A gente ainda vai continuar trabalhando aqui. Então, agora, para você que está testando aí em outro fio, que eu falei, tem que vir até o final, tem que vir até aqui, tá? Fazer isso mesmo, tudo que eu fiz, mais o fechamento. E aí, você vai tentar colocar ele dessa forma, ó. Coloca aqui, vamos vestir ele, né? E aqui, você puxa assim, tá? Se for, por exemplo, fio ANI, outro fio mais fino, vai dar problema porque ele não vai ter essa largura de base aqui, ó, tá? E aí, ele tem que chegar assim, ó, desse tamanho aqui, ó, tem que chegar até essa base aqui, tá bom? E eu acredito que o amigurumi vai ficar mais largo, tá? E aí, você vai ter que fazer um ajuste aí, como eu falei, talvez usar uma agulha mais fina, tá legal? Terminou de fazer, mesmo que seja com esse fio que eu te indiquei aqui, faz, experimenta, tá bom? E agora, a gente vai continuar aqui. Bom, a gente vai fazer agora a palhinha aqui da roupinha dele, tá bom? O macacãozinho. Então, ele... Deixa eu mostrar aqui pra você. Você dá corda e ele anda assim. Então, ele, pra ele vir pra frente, você tem que colocar a pecinha aqui, ó, do lado da sua mão esquerda, tá? Na hora de vestir, você vai vestir assim. Tá? Ó só. Agora vamos lá de novo, ó. Tá vindo pra frente, tá? Então, a gente tem que montar desse lado de cá, tá bom? E aqui a gente vai fazer o seguinte, ó. Vai contar desse ponto pra cá 5 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, tá? Se você quiser, você coloca o marcadorzinho aqui. Deixa eu colocar um aqui, só pra ajudar a gente agora nesse momento. Tá? Vamos dar a volta aqui já na agulha, preparar ela. E aqui você vai continuar. Esse aqui é o 5, tá? Então, você vai contar aqui, ó. Novamente. 1, 2, 3, 4, 5. Né? Opa! Deixa eu colocar ele aqui que fica mais fácil.
Aqui, que tem o marcador, ele vai ser o nosso primeiro ponto, tá bom? Então, aqui, ó, vai virar o trabalho assim. Tira o marcador. Só na alcinha azul, você coloca a agulha. Puxa aqui. Passa o fio pra cima. Esse rabicho, né, que é pra poder vir com ele junto. E aí, você vai fazer aqui, ó, peraí, desculpa. Vai fazer uma correntinha. E aqui você vai já contar um ponto, tá? Dois. Três. E quatro. Se você quiser, pode fazer cinco, tá? Se você quiser essa parte aqui um pouquinho maior. Eles têm um bolsinho aqui, ó. É, um, dois, três, quatro. Eles têm um bolsinho aqui na frente. Vou fazer cinco aqui nesse. E se você resolver fazer esse bolsinho... Ó, te fiz no mesmo lugar. Se você resolver fazer esse bolsinho, essa parte de quatro pontos realmente é pequena, tá? Vamos virar aqui. E agora você vai fazer mais uma carreira com quatro ou cinco pontos, como você resolveu aí, tá? Bom, aqui o rabichinho eu vou puxar um pouquinho, que é pra ele ficar ajustado aqui direitinho. E a gente tem aqui a palhinha, tá? Vamos cortar. Faz isso igual pra todos, tá? Kevin e Stuart são maiores, mas essa parte da roupinha deles é igual. O que faz ele ser maior é a cabeça mesmo, a parte ali, corpo, né? A parte superior. Gente, os bichinhos tão esquisitos que a gente não sabe se é corpo, se é cabeça. Mas é isso aí, né? E prontinho. Essa parte aqui, a gente já tem ela crochetada, vamos dizer assim, tá bom? Vamos reservar aqui e vamos fazer a alça da roupinha dele, né? Que vem aqui e vai lá pra trás. Muito simples, gente, muito simples, tá? Pegar aqui o fio azul, e a gente vai fazer somente 20 correntinhas, tá? Fez 20, corta, e deixa essas pontinhas aí, que a gente arruma na hora da montagem, tá bom? Só reservar. E agora, então, a gente vai fazer os bracinhos. Aí eu quero falar pra você assim, se você não tá acostumada comigo, eu tenho muita dificuldade de fazer amigurumi com fio fino. Tá? Então, se você conseguir e puder trocar o amarelo no mesmo tom que você fez lá o bichinho e o preto por fio Anne, vai ficar bem melhor do que o meu, tá? Então, como eu já não consigo, eu já vou colocar aqui, ó, o anel de retenção. Anel de retenção. Não, olha, é o regulável. É que eu uso ele para reter aqui, deixar o meu ponto um pouquinho menor, já que eu tenho essa dificuldade, tá bom? E se você tem a mesma dificuldade que a minha, já fica aí a dica, tá bom? Ó, então a gente vai fazer... A intenção aqui é só fazer o ponto mais apertado, tá? Tô trocando também pela agulha 2, para ver se ele fica menorzinho. E aqui, um anel mágico com 6 pontos. Fiozinho marcador e mais uma carreira com 6 pontos, tá? A mãozinha dele tem uma luvinha preta e é por isso, então, que a gente tá usando aqui o fio preto. Prontinho. Quando a gente faz, trabalha com pontos pequenininhos, o trabalho sempre vira pro esquerdo. Então, vamos virar ele pro direito. E aqui, então, deixa eu só puxar o marcador pra cá. Ficar muito fio agora. A gente vai trocar aqui, ó. Essa cor pelo amarelo. Vou fazer aqui os primeiros pontinhos, segurando as duas cores. A gente vai fazer aqui quatro carreiras. Todas de 6 pontos, tá? Sem alteração. Deixa eu só cortar esse aqui. Não precisa fazer... Aqui é um lugar muito pequenininho, tá?
Então vamos falar assim um pouquinho sobre capricho, troca de cores. E as trocas de cores invisíveis e tudo mais, a gente sabe que elas requerem um pouco mais de trabalho, né? É, eu gosto nesses lugares que são pequenininhos, amigurumi simples, básico, em que a gente, quem vende, não dá para vender muito caro. Então eu sou a favor mesmo de fazer a mais comum aqui e na hora da gente montar, a gente dá um jeitinho para não aparecer aqui a troca de cores, tá bom? Eu acho muito mais viável isso. Mas você já faz uma troca de cores que você ama, tá tão acostumada que não te dá trabalho nenhum? Pode fazer, tá? Não tem nada problema, tá bom? Então vamos lá, olha, a gente vai fazer agora 6 carreiras de amarelo, tá? Já tem uma, vou seguir aqui com mais 5 e aí eu volto com você. E feito então as 6 carreiras, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hora de fechar esse bracinho. Então a gente tira aqui esse fio. Aí, entra no próximo aqui. E sai no primeiro daqui. Bem complicadinho aqui, ó. E aqui a gente vai fazer. Se você conseguir puxar o fio pra frente. Acho que entrei aqui de mau jeito, peraí. Foi mesmo, porque quando pega um fio só, né? Ó, 1, 2 e 3 aqui o último, tá? A gente vai colar esse bracinho ali e o acabamento fica melhor se ele ficar assim. Então, a gente corta aqui. E some com o fio. Tá? E agora é só fazer o outro bracinho e reservar. E bem pequenininho, e bem bonitinho, né? E agora a gente vai fazer o óculos. Mas antes de iniciar, eu quero falar com você sobre os olhos, tá bom? Aqui os olhos, eu vou usar esse aqui, ó, de tamanho 7. Olho colorido, aí no caso esse aqui é o marrom, né? Que você também consegue lá na Leilarte, tá bom? Tem várias cores, inclusive os Minions têm olhos verdes, se você quiser fazer algum com olho verde, só dá uma pesquisada ali na turminha. Mas esses aqui que a gente vai fazer em questão, eles são marrom. Esse daqui não dá pra usar com trava, né? O espaço ali é bem pequenininho, não é um amigurumi que corre o risco de colocar na boca, porque a mãe tem que estar do lado quando a criança for brincar com isso. Tá? As peças aqui, ó, a criança pode cair sim e machucar, então é a responsabilidade da mamãe também, tá? Então os olhos vão ser colados. Lá na Leilarte você acha olhos termocolantes, eu que não tenho aqui o marrom e tudo mais, o que eu tenho aqui é muito colorido, então não dá pra usar. Então esse daqui eu vou pegar esse com trava, ó, coloco o alicate de corte bem aqui, ó, tá vendo? E aí você vai segurar aqui, que é pra ele não sair quicando por aí, né? E vai dar um aperto, tá bom? Eu pensei que tivesse quicado mesmo, apesar do aperto. Acontece, né? E aqui, então, a gente tem os dois olhinhos, tá? A gente vai precisar dele, que eu vou te mostrar as medidas aí, caso você não esteja usando o mesmo fio que eu. Para o óculos, a gente vai usar fio cinza. E aqui eu vou usar agulha 2, mas não vou usar o anel. Usando agulha 2 para ele ficar menor do que esse que a gente fez aqui, ó. Tá vendo? Da alcinha. E não vou usar o anelzinho mágico, olha, o anel ajustável. Para ele não ficar tão pequeno assim, tá bom? Porque a gente também tem o acabamento do feltro, se você vai usar esse tipo de olho, tá? Vamos fazer aqui 10 correntinhas. Eu tenho um nozinho inicial, não aperta esse nozinho inicial, tá? E aqui eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E aí a gente vem aqui no nozinho inicial, que eu falei pra você não apertar, insere a agulha, faz um ponto baixíssimo. Vai continuar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Volta aqui nesse mesmo local. Faz isso aqui devagarzinho, com cuidado, que é para ele não ficar com acabamento feio, tá? É muito ponto no mesmo lugar. E aqui você vai fazer também um anel mágico. Vai cortar. Aqui a gente tem
os óculos do Bob e do Kevin, que são dois olhos ele tem, né? O Stuart é um olho só, tá? Essa medida tá ótima para que se você estiver usando Field Tex 370, 375, como eu falei para você, tá? Aqui a gente tem o óculos e ele vai ficar melhor quando a gente for colocar, porque a gente vai poder modelar ele redondinho, tá? Ele aqui tá parecendo um 8 mais ovalado, mas na hora vai ficar bom. O que que você tem que testar é isso aqui, ó. Vai pegar os olhos e vai colocar aqui e ver se ainda dá para você fazer a parte branca, tá vendo, ó? Aqui no meu ele ficou bem justinho. Posso fazer ele maior, tá? O outro que eu fiz eu usei esse tamanho aqui. Eu acho que eu devo ter usado outra agulha. Então aqui vamos lá. Tô corrigindo o meu e aí você já vê como é que você corrige o seu aí também. Vamos com 12, tá? 12 correntinhas, vai no nozinho, prende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mesmo lugar. E aí a gente vai experimentar aqui, ó. Ó, bem melhor, né? Já dá pra gente trabalhar com feltro branco. Tá bom? Então, isso aqui a gente vai fazer, como eu falei pra você, pro Kevin e pro Bob. É a mesma coisa, tá bom? Aí, a gente vai fazer, então, agora, o do Stuart, que é um olho só. Na verdade, a gente vai fazer apenas um círculo, né? Então, aqui a gente só vai fazer 12 pontos. Vai fechar aqui onde fez o nozinho, a mesma coisa, tá? E vai cortar. Ó, e aqui a gente tem o círculo, um só, né? Vamos pegar um olhinho aqui. Ó, tá bom? Tá perfeitinho, tá? Então agora a gente já vai para nossa próxima etapa. Bom, e vamos agora à parte mais divertida de todo o projeto, né? Aquela parte de finalização ali, a gente vê a nossa obra sendo concluída. Então, vamos lá, olha. A gente vai começar aqui pelo Bob, que é o mais simples, né? Então, primeiro, a gente vai encaixar aqui. Você vê que se você fizer assim, fica difícil, tá? Deixa eu explicar uma coisa pra você que eu deveria ter explicado, me desculpe, tá? Na hora que a gente tava tecendo essa parte. Por que que a gente não faz direto pulando uma correntinha? Como a gente faz, por exemplo, para fazer os olhos. Esse espaço aqui, ó, esse pino é bem maior do que os olhos. Do que o pino dos olhos, tá? Então, não dá pra fazer isso. A melhor coisa é fazer assim. Então, você encaixa aqui e vai vestir ele. Ajeita ele bem aqui para ficar certinho na base, tá bom? Não precisa colocar nada nesse aqui. Esse aqui é o Bob, né? Então, vamos lá. Bob tem dois olhinhos. Vou pegar aqui esse daqui, que tem dois. Primeiro, a gente vai colar o feltro. Tudo colado aqui, tá? A gente vai colar o feltro. Colocar ele mais pra cá aqui, tá? Ó. Tá bom? E aqui você pode usar qualquer tipo de cola, sendo que a cola quente é aquela que é mais rápida, né? Deixa eu pegar a minha aqui. Aí eu vou passar um pouquinho aqui. Não passa muito, tá? Pra não ficar um volume grande. Passa assim, ó, tipo limpando a pistola, assim, o bico da pistola aqui, ó, tá? Assim, dessa forma, você vai conseguir colocar pouquinho, tá? E aqui, a gente prende aqui a parte branca, tá? Vamos agora, é essa daqui, que é a cinza. Primeiro, a gente vai passar um pinguinho aqui, sempre no mesmo sistema aí, bem pouquinho mesmo, que é pra não borrar. E agora, a gente vai cortar aqui.
Bom, agora a gente vai voltar aqui na peça e vai fazer aquela mesma coisa, só de lambuzar, sabe, ó? Bem na bordinha aqui do branco. Passa a metade, o risquinho aqui do meio da metade. Vamos imediatamente encostar aqui, ó. Aí lembra que eu falei pra você, ah, ele fica parecendo um 8, meio ovalado, mas ele vai ficar bom por causa disso daqui. Esse aqui já secou, vai super rápido. É por causa que a parte redonda, branca, aliás, a parte branca, você cortou de forma redondinha. E agora você só vai contornar. Tá vendo, ó? Aí ele fica redondo, porque ele está contornando a parte branca. Aí você está passando cola na parte branca, vai seguindo o contorno, né? E ele acaba ficando redondinho também, tá? Aqui sobrou colinha branca, a gente corta aqui. Colinha branca não, cola quente, né? E ela vai ficar esbranquiçada. Então a gente corta aqui. Ai, que bonitinho. Vamos pegar os olhinhos dele aqui. Ó, os olhinhos eu prefiro, eu tô tirando da minha unha por causa de... Vai estragar a unha não. É que depois que cola nessa unha, ela começa a colar em tudo nele aqui. Eu prefiro colocar os olhinhos assim, ó. Aqui, ó, na parte de baixo, tá? Mas você pode colocar no meio, se você quiser colocar ele olhando assim um pro outro, né? Aí coloca o outro aqui também. Fica aí a seu critério, tá? Ó, tá vendo? Eu falei que ela aqui tá grudada aqui, puxa a outra e vai todo mundo junto, né? Tipo Unidos Venceremos mesmo. Vou colocar o olhinho aqui mais perto, né? E aqui a gente já tem a carinha dele, coisinha fofa. Muito simpático aqui, tá? Bom, agora a gente vai colocar a alcinha dele. Gente, não foi erro de gravação, foi erro de confecção mesmo. Você viu que lá na legenda dessas tirinhas, eu corrigi para 25 pontos, né? E eu tinha deixado ali 20 pontos solta aqui. Foi do protótipo que não deu certo. Mas então agora, ó, volto aqui, aí eu arranquei na hora, deu tempo ainda, né? Arranquei aqui, ó. Aí na hora você prende agora essa alcinha aqui dentro. Dá a volta com a outra por aqui, tá? Dá a volta mesmo assim, ó, como você tá me vendo fazer, tá? E aí prende o outro lado do lado de cá. Agora a gente vem aqui, ó, no meio dele e vai prender ele assim. Você pode fazer isso também depois de colocar os bracinhos, se você quiser, tá bom? Você que limpar ele, que me dá uma nervosa esse negócio soltando por aqui. Bom, agora a gente vai pegar os bracinhos. Deixa eu pegar aqui. Os bracinhos. Esse bracinho aqui tá acabado, esse não tá, mas não tem problema, ó. Passar a colinha aqui também. E o bracinho a gente vai fazer assim, ó. A gente vai contar aqui, ó. Primeira, segunda, coloca entre a segunda e a terceira. Passa a alcinha mais aqui um pouquinho pra cima, vamos colocar um pinguinho aqui. Aí a gente passa a alcinha aqui em cima, tá? Pra dar uma disfarçadinha aí na colagem do braço. Eles têm os bracinhos mais compridinhos mesmo, e a gente observa isso pelo Bob, que a maioria das imagens do Bob, ele tá com o braço reto e baixado. Nem assim é inclinado como eu pus, ele fica, sabe? Ele fica geralmente com o bracinho assim, ó, tá? Mas eu fiz ele assim pra gente depois fazer uma gracinha ali no movimento do bracinho dele. Então esse daqui, aqui também entre a segunda e a terceira. E colocar na mesma posição do outro. Um pinguinho de cola de nada em cima dele, que é pra passar um pouquinho da alcinha aqui por cima do braço, ó. Tá?
E agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Aqui por baixo você vai afastar um pouquinho e colinha. Tá? Senta ele. E assenta aí. Agora é só fazer uma limpeza, caso o seu refil de cola, que é o refil isso aqui, ó, esteja tão ruim aí contra o meu, né? O meu a gente vai colando, ele vai colando em tudo quanto é lugar, na minha mão, no bichinho, vai em tudo, né? Aqui a gente tem ele, tá? É, ele costuma ficar assim mesmo, como eu falei pra você, de bracinhos abaixados, o Kevin, mas aí no caso, eu inclinei ele, eu quero colocar a mãozinha dele assim, ó. Então, vou colocar uma colinha aqui. Você coloca, pode colocar ele com a mãozinha erguida. A hora que eles ficam felizes, porque vem banana, qualquer coisa que eles gostem, eles levantam a mãozinha assim, né? E aqui, eu vou colocar ele ajeitando os óculos dele. E prontinho. Vamos só ver como é que ele tá aqui? Funcionando? Adoro Vitor. A gente é criança mesmo, deve voltar no tempo, né? Ah, ficou bonitinho. Você só tá vendo ele de cima, ó, viu que ele tá funcionando. Daí ele ficou uma gracinha. Olha essas perninhas dele. Muito bonitinho, né? Agora a gente vai à montagem dos demais. O Kevin e o Stuart têm em cima da cabeça uns penachinhos. Esse daqui eu ainda não fiz o acabamento. Uns penachinhos ali de cabelo, né? Então a gente vai fazer isso, ó. Vem aqui no meio. Entra com a agulha, tesoura, olha, com a agulha aqui de uma ponta a ponta no anel mágico. E você vai puxar um fiozinho preto, tá? Puxa ele, corta. E agora na mão, faz uns rolinhos pequenininhos. Dois dedos é suficiente, a gente ainda vai ter que cortar porque é muito, tá? Eu dei aqui quatro voltas, pode dar menos volta. Corta aqui em cima. Pega o Kevin aqui. E vai amarrar aqui. Pega esse fiozinho aqui que a gente passou. E vai dar um nozinho. Tá? Dá um nozinho firme. Mais outro. Agora a gente pega a cola quente. Vai colocar um pouquinho de nada aqui, ó. E agora puxa todo mundo aqui pra cima. Inclusive esse fio aí que a gente usou pra prender, tá? Aqui deu uma borradinha, a gente corta a cola. Se quiser pode esperar secar, é melhor, tá? E aqui a gente só corta. Se você quiser passar o rasqueadeira aqui, pode passar. Mas não acho necessário, tá bom? E esse daqui então... É o Stuart. Deixa eu só colocar onde ele tava, porque tá acompanhado aí dos olhos, de olhos e tudo mais, né? Assim eu não me confundo aqui. O Stuart a gente vai fazer a mesma coisa, só que aí você tem que prestar. E agora eu vou ter que contar os pontos desse aqui. Deixa eu ver, esse aqui é o menor, joga fora. Esse daqui tem que prestar atenção, veja bem, que ele é assim, né? E então, se ele fica assim, o cabelinho dele é aqui, ó. Encosta aqui pra ver a posição. Fecha aqui. E o cabelinho dele é assim, ó. Porque ele é dividido no meio, né? Então, a gente vai fazer aqui mais de um. Só dois, tá? Faz, puxa um. Corta. Puxa outro. Porque ele é bem ralinho mesmo, sabe? Tipo cebolinha da Mônica. E agora a gente vai fazer aqui dois. Pra gente fazer dois aqui, não precisa passar tantas vezes. Um, dois, três, corta. Então a gente já fez um aqui, ó. Vamos prender ali. Mesma coisa o outro, tá? E esse aqui a gente vai fazer um pouquinho diferente. A gente vai deixar pra arrumar o cabelinho dele. Depois, quando ele já tiver montado, tá? Eu vou fazer esses acabamentos aqui pra poder fazer a montagem final ali que eu ainda não fiz.
Bom, então vamos lá. A gente vai montar aqui primeiro o Stuart, tá? Ele é diferente do Bob, o primeiro que a gente fez, porque eles têm altura. Então, a gente vai compensar essa altura aqui no bichinho com enchimento. Coloca enchimento lá dentro, tá? E aí, você vem e coloca essa base aqui, tá bom? No caso desses aqui, por causa dessa do enchimento aqui, ó, ele vai subindo enquanto você vai fazendo, a gente vai perder um pouco a noção do que a gente tá fazendo. Então, no caso deles, noção do que a gente tá fazendo, prendendo os outros acessórios, tá? Está no lugar certo e tudo. Então, no caso deles, a gente já vem colando, tá? É, o que, olha, todos os que eu peguei, você gira e ele anda pra lá, né? Então, o certo é fazer o rostinho dele pra cá. Ainda assim, minha amiga, testa todos eles. Pra onde eles estão andando, tá bom? Pra ver se você tá colocando aqui do lado certo. Vai que, né? Então, agora nós vamos fazer todo esse restante aqui, ó. Vou colocar as alcinhas aqui primeiro, tá? Antes da gente passar para os olhos. Essa parte é toda igual. Também a fixação dos bracinhos é a mesma coisa, tá? Se você quiser colocar pra baixo, pra cima, faz como você quiser aí, tá bom? Que essa parte a gente já viu lá quando a gente fez o Bob. Eu acho que aqui a maior dúvida é onde ficam os olhos dos maiores, né? O do Bob é bem juntinho ao macacão, porque ele é menorzinho, né? É só que eles vão crescendo, vai crescendo aqui. Essa parte aqui, a cabeça deles não. Então, vai subir junto. O óculos dele vai subir junto aqui, gente. Deixa eu tirar tudo aqui. Ó, colocar na mesma altura que eu coloquei o outro lá em cima. Tá vendo aqui, ó? Tá? Se caso aqui o outro tinha coisa para apoiar, eu vou prender um alfinetinho do lado de cá. Então, eu vou colar um aqui. Acho que eu coloquei um pouquinho mais de cola nesse. É, mas deu certo. E aqui, né? Igualzinho a gente fez lá no outro, sem segredo nenhum. Tá? E outra coisa, eu esqueci ali do óculos do Bob, tá? Mas eu já vou mostrar pra você como você vai fazer, porque eu mostro aqui nesse e depois no outro é só fazer um encaixe, tá? Por que que eu não passei agora a tirinha que fica aqui atrás do óculos dele? Porque você tem que fazer agora, depois de pronto, ó. Você vai pegar o fio preto e vai fazer várias correntinhas. Eu vou contar aqui, uma, duas, três... Vamos ver aqui. 20. Foi ali que eu me confundi. Passei 20 na tirinha do macacão, tá? 20 aqui sem apertar. Eu acho que eu vou tirar aqui e deixar uns 19. Pra ele não ficar frouxo lá atrás. Tirar aqui, ó. E pronto. Também vai cortar um fio fino aqui, ó. Ó, um fio pequeno. Tá? Então, tem 19 aqui, tá? Contei 20, mas coloquei 19. E aqui, a gente vai prender nesse momento, tá? Então, a gente vai vir aqui também com a colinha quente, ó. Bem no cantinho e prender primeiro o canto, tá? Tem o rabichinho. A gente vai colocar aqui, ó. Onde vai ficar a tirinha do óculos. E descer com ele por aqui, ó. Não precisa passar cola nele todo. Só um pouquinho. E chegamos com ele aqui do outro lado, ó. 19 ficou até muito aqui, viu? Uns 17 já tá ótimo. Mas vou dar um jeito dele ficar legal aqui. Ele realmente não pode ultrapassar aqui. Tá bom? E aí a gente tem aqui ele com a tirinha dele. A mesma coisa. Vamos colocar aqui pro lado do avesso. A tirinha do óculos. Prender aqui no meio. Um pouquinho de cola aqui em volta. Tudo igualzinho ao outro, tá? Então, eu vou dar uma acelerada aí. Volto com ele pronto, porque aqui não tem mais segredinho nenhum, tá?
Bom, e agora então a gente vai ao Stuart. O Stuart tem um olho só. Eu já fiz a tirinha aqui pra ele, ó. E a dele eu fiz com 20 mesmo, porque a gente vai precisar de uma tirinha maior, uma vez que ele tem um olho só, tá? Então eu acredito que aqui vá servir os 20. Não servir também, eu faço outro. Deixa eu ver aqui, ó. Tá vendo? Eu coloco aqui. Até aprender uns alfinetinhos aqui, fazer uma simulação. Acho muito bonitinho quando o Bob encontra o Kevin, ele fala, Kevin! Vamos ver aqui. Vou pegar o olhinho dele, ó. Tá vendo? Certinho. Eu acho que esse aqui eu vou até fazer assim, viu? Vamos já colocar o... a cola aqui, ó, fixando ele assim. Esse aqui é mais fácil. Tá bom? Tira aqui e o resto é igual. Bom, agora vamos aos cabelinhos. O do Stuart tá pronto, o Kevin tá pronto, né? Esse aqui é o Stuart e a gente tem que ajeitar que o cabelinho dele é virado assim. Muito simples, tá? É só passar cola, pode ser a quente, pode ser de pano, qualquer uma, tá? E aí a gente espalha ele assim pros lados, ó, tá? Deixa eu pegar eles aqui, ó. Levanta todos eles aqui. Todos eles não, tá? Os que estão do lado de cá. Fica mais um pouquinho aqui. Ele não é todo, ele é só é assim mesmo, ó, lateral mesmo, que nem o do Cebolinha. E aqui a mesma coisa. Agora, os Minions, eles se reproduzem, que é uma beleza, né? Então, tem milhões de Minions aí. Também tem os roxinhos. E se você quiser que eu faça um roxinho aqui, já deixa aí no comentário, que eu acho ele bem doidinho, que ele toma uma injeção pra ficar mal, né? Como se fosse possível, né? Aí, se você quiser um roxinho, que eu faço roxinho, já deixa aí no seu comentário. E assim que for possível, eu vou fazer, tá bom? Vou dar uma limpadinha aqui nessas colas que ficam saindo aqui, ó, tá? Vou limpar tudo, que peraí que eu vou cortar aqui, né, ó. Esse meu refil, ele não tá ajudando. Hoje mesmo eu saí ontem pra comprar, mas tava muito calor pra trocar. Comprar mais refil novo pra ver se vem diferente, né, em outro lugar. Tava muito calor, eu não fui. Hoje caiu uma chuva brava aqui. Aqui na minha cidade, assim, depois que uns dias de calor forte, sempre vem a chuva. Eu vou passar uma limpezinha aqui nele, eu costumo limpar com essa pinça, tirando assim, ó, todas as rebarbas de cola que tá pegando aqui, ó. Fazer uma limpezinha nele e eu volto pra gente fazer uns acabamentozinhos finais aqui, tá bom? Bom, e aqui agora a gente vai pro último acabamento, acabamento final mesmo, tá? Bob, a cabeça, a carinha dele é muito junta aqui da roupinha, então não dá pra gente fazer uma boquinha, vamos fazer no outro. Eu não gosto muito de fazer boca em amigurumi, mas eu acho que a boquinha deles é assim, primordial, porque eles sempre têm uma boquinha assim, virada, torcida, ou sorridente, alguma coisa assim do tipo, tá? Então eu estou fazendo aqui, ó, termino o óculos, aí duas carreirinhas pra baixo. Aí, nesse caso, ela já fica bem no meio do corpinho dele mesmo, tá? Deixar um rabichinho aqui. Ah, sim, olha, eu estou usando o fio Cleia vermelho. Pode usar fio de bordar também, tá?
A boquinha fica a seu critério, tá? Você fazia modelinho de boca aí, mais elaborado, mais simples, como você quiser. Mas eu penso da mesma forma que eu penso sobre a troca de cores. Quando o produto, a intenção dele é ser baratinho, não dá para cobrar um valor muito legal aí por ele, não compensa muito trabalho e muito investimento não, viu? Mas fica aí ao critério de cada um, tá bom? Então a gente tem aqui o Kevin. Vamos fazer aqui o do Stuart. Aí do Stuart eu penso aqui em fazer uma meia boquinha. O Stuart ele me lembra o zangado dos da Branca de Neve. Uma meia boquinha assim de lado, ó. Ele fica sem a subida do outro lado, ó. Desculpa, pegar, trazer mais pra cá, senão vai ficar. Não vai ficar tão aparente o que eu quero fazer. Olha só, isso aqui fica com uma boquinha assim de lado. Bem bonitinho, assim. Então agora é só dar um nozinho, sumir com ele. Tá bom? E aqui tem a boquinha do Stuart. Olha os três só, que bonitinhos, que lindos de viver. Agora eu vou voltar com você mostrando todos os três andando. Bem bonitinho, né? E olha só que lindinhos que eles ficam, olha só o cabelinho do Stuart, fica muito fofinho mesmo, faça os três, esse daqui são os três principais, tá? Olha só, bem bonitinho, né? Na verdade você pode fazer aquelas, o que é aquilo? Conjunto Legião, um bando de Minions, né, de todos os tipos, caracterizar de várias formas. Eu já vi o Stuart com o cabelinho, lá do original mesmo, tá, do filme. O Stuart com o cabelinho do Kevin. Eu já vi o Stuart também com um olho só, tá? Eu tô falando do Stuart, o fato dele ter um olho só, né? Assim, igual ao Bob, bem bonitinho, assim, carequinha, né? Então dá pra fazer uma mistura aí e ter diversas. Agora conta pra mim. Você vai fazer um só ou vai fazer todos? Eu espero que você tenha gostado da nossa videoaula de hoje. Não esqueça de deixar o seu like e de compartilhar com as suas amigas. Um beijo grande, fique com Deus e até a próxima.